Kenny, você precisará ter cuidado. Ele é um homem muito perigoso. Perigoso, né? Qual é a história dele? Ele é um denunciante da Bloom. Ou um terrorista digital. Ele entregou a sua mensagem causando um apagão no estado todo de Nova York. Eu lembro disso. 2003. Não foi só Nova York, foi o Nordeste todo. Matou algumas pessoas. Ele matou 11 pessoas. Eles falaram que foi um erro de software. Que mensagem foi essa? Kenny estava tentando avisar a todos. Ele não confiava nas pessoas dentro da Bloom. Mas eu não acho que ele esperava que alguém fosse morrer. Ele está escondido. Estamos prestes a encontrá-lo. O lugar que você está indo é bem no ponto final do último sinal de Raymond. Hackers escondem a sua localização roteando pacotes pelos botnets. É um bom truque. Eu já tentei. Provavelmente deve ter desviado o sinal dele pelo mundo. Nós vamos ter problemas se esse sinal terminar na China ou em algum outro país bem longe. Não, ele tá aqui. Não ligo se ele saiu da rede. Se Kenny é um ex-Bloom, tenho certeza que ele vai querer estar perto da ação. Talvez. Mas se ele realmente estiver em Chicago, por que ele tem estado tão quieto? Ele não é o tipo de cara de sentar e assistir. Disse que ele matou aquelas pessoas. Deve ter uma grana pela cabeça dele. Um bom motivo para se esconder. Acho que temos problemas. Estou recebendo muitas conversas sobre Raymond Kenny. Isso é muito estranho. Você disse que o cara tem se escondido faz um ano. Eu acho que acabamos alertando alguém quando encontramos o sinal do Raymond. Então teremos companhia esperando por nós. Legal. Quanto mais vamos ter que esperar? Mas que contrato de merda! É melhor eles nos pagarem, eu ainda tenho minhas... É um lixão? Acho que ninguém vem aqui há meses. Abaixa a guarda. Thank you.
o som. Fique de olho. Continue alerta. Ainda pode ter alguém aqui. Fiquem alertas, por precaução. Fique de olho. Ainda pode ter alguém por perto. Fiquem espertos.
procurar. Hã? Atenção. Onde ele está? Procure por ali. Não estou vendo nada, vou continuar. Eu não estou vendo nada, vou continuar. Ah! Permaneçam alertas. Larga ele! Eles nos alertaram, fique atento. Merda. Alguém está atrás de nós, Clara. Vamos rápido. O que estou procurando? Me conecte ao computador. Farei a busca pelo bunker. Uau. Coisa das antigas. Não é à toa que bons policiais não fecham o clube. Clara, está online. Se aproxime dele.